Bom dia, pessoal. Hoje eu vou estar atualizando para vocês aqui aquela minha Phalaenopsis que estava lá na minha varanda e que eu cortei a haste porque ela não desenvolveu os botões, tá? Tem o vídeo dela aqui no canal de quando eu fiz o corte da haste. Eu vou estar deixando aqui abaixo na descrição para quem quiser ir lá e conferir. Ela ficava lá na minha varanda. Então, assim, eu acho que eu fiz o certo de estar cortando a haste e de ter colocado ela aqui dentro do meu orquidário, porque lá na minha varanda a claridade que ela estava recebendo, eu percebi que não estava sendo suficiente para ela, porque ela nem conseguiu aí formar os botões da haste. Aí, olha aqui para vocês verem aonde foi feito o corte. A haste estava bem comprida, deu até dó de cortar, mas eu cortei para a orquídea estar se recuperando. E o resultado, olha aí para vocês verem. Ela já bifurcou aqui, olha, já está bem grande. Uma nova haste que ela está soltando aqui da haste antiga. E ela está vindo com duas novas hastes florais, olha. Então, para a amiga aí que queria ver como que ela estava, ela tá muito bem. As raízes estão aí se desenvolvendo, olha. Teve bastante gente aí que falou quando eu fiz o corte que dava dó de cortar, mas assim, quando eu vejo que é para o bem da orquídea, gente, a gente tem que fazer e a orquídea vai responder aí da melhor maneira possível. E o presente que ela tá me dando, olha aí, são três hastes. E ela fica aqui nesse cantinho. Sempre tem pessoas aí perguntando qual é a porcentagem do meu sombreamento. É de 70%. E essa é a claridade que está sendo o ideal para elas aqui. Aqui no meu cultivo tá dando super certo. E ela tá maravilhosa. As raízes já estão se agarrando aqui na parede, olha, no muro. Eu fiquei muito feliz com esse resultado aqui. Quando eu cheguei da minha viagem, que eu vi ela nessa situação aqui, com essas três hastes, foi um presente aí realmente muito bom. Então, se vocês tiverem aí uma orquídea que às vezes formou a haste, mas não tá soltando os botões, se você perceber que é falta de claridade, a gente tem que mudar. Coloque elas aí num local mais iluminado, que elas vão responder aí para vocês da melhor maneira possível. Tá com adubo orgânico ali, olha, naquela trouxinha. E a adubação que ela recebe aqui são os adubos da Forte. Eu vou intercalando manutenção e floração. Aplico também o chá de canela, que é muito bom. Funciona aí também como um fungicida natural. E a orquídea tá muito linda, olha. Então, o vídeo foi esse. Espero que vocês curtam. Quem não é inscrito, já se inscreve aqui no canal. E conforme for o desenvolvimento dessas hastes aqui, quando começar a formar os botões, eu vou estar atualizando para vocês, tá? Muito obrigado e até a próxima.